Olá, olá, sejam bem-vindos aqui ao nosso estúdio, aqui à nossa casa que sempre abrimos as portas para que nós possamos assim fazer companhia uns aos outros. Neste final de tarde de domingo, um pouquinho frio, não é? Nesta altura é bem habitual, por isso aí aconchegue-se e faça-nos companhia até às 18 horas com muita alegria, com temas muito interessantes e principalmente para avivar a sua fé, não é, Ju? Olá, Sandrinha. Olá a todos que nos acompanham esta tarde em sua casa. E como tu disseste, temos aqui algo muito interessante hoje no programa. Qual será hoje o nosso tema? Cuidar. Uhum. Ou seja, cuidar, que é sempre maravilhoso, não é? A pessoa cuidar de si mesmo. Mas hoje vamos estar a falar de cuidar da pele. Exato. Da pele. Mas depois, mais à frente, falaremos de outros cuidados também que são muito importantes para a nossa vida. Acompanhe a nossa matéria que nós preparamos para falar um pouquinho sobre esse cuidado da sua pele. À medida que vamos envelhecendo, a nossa pele começa a perder elasticidade e firmeza devido à diminuição da produção de colagênio e elastina, que levam ao aparecimento das rugas, linhas finas e flacidez. Também com a idade, a pele tem tendência a ficar mais seca por causa da redução da criação de óleos naturais, sendo, portanto, fundamental a hidratação regular, de modo a evitar a descamação e o ressecamento, mantendo assim a pele mais saudável. A pele envelhecida torna-se mais fina e frágil, fazendo aumentar o risco de lesões e infecções. Portanto, há que evitar produtos irritantes e aplicar protetor solar, que poderá igualmente ajudar a minimizar o aparecimento de manchas escuras, sardas, descoloração e a prevenir o cancro de pele. Mantendo uma rotina de cuidados com a pele pode estimular a sensação de bem-estar e a autoestima, começando por uma limpeza saudável, passando à hidratação e, finalmente, à aplicação de protetor solar. Para si, que já se encontra na idade de ouro, deixamos algumas dicas para melhor cuidar da sua pele. Em primeiro lugar, comece a praticar exercício físico regularmente, pois ao tonificar os músculos estará a melhorar o aspecto da sua pele. Em segundo lugar, mantenha-se hidratado, bebendo muita água, chás e infusões, que não só hidratam, mas também possuem propriedades antioxidantes e anti-inflamatórias. Em terceiro lugar, ingira diariamente frutas e vegetais ricos em vitaminas, minerais e água, como a melancia, o melão e o pepino, e também antioxidantes que ajudam a combater os radicais livres que podem danificar a sua pele e reter a umidade. Por último, modere o consumo de comidas com alto teor de sal, bebidas com cafeína e alimentos processados. Aposte sim na ingestão de alimentos ricos em ácidos gordos ômega 3, como o salmão, o atum, as sementes de chia e as nozes, que fortalecem a barreira cutânea. Poderá ainda discutir com o seu médico a toma de suplementos, como o colagênio, ácidos gordos ômega 3, biotina e vitaminas benéficas para a saúde da pele. Acima de tudo, lembre-se que a sua pele envelhece como o resto do seu corpo. Por isso, pratique o autocuidado, mantenha uma mentalidade positiva e concentre-se no seu bem-estar de uma forma geral, porque isso ajudá-lo-á a sentir-se mais confiante consigo mesmo. Descubra mais como cuidar da sua pele no nosso programa de hoje. Pois é, estes cuidados que nós devemos ter com a pele, que nós sabemos que com a idade vai-se perdendo um pouquinho assim
não é? Da frescura. Da frescura da natureza. Então é sempre bom nós irmos cuidando, não é, Ju? Uhum. Tendo algumas rotinas, tendo alguns hábitos que vão fazendo bem, não é? Vão minimizando, não vai desaparecer, porque não há milagres. É verdade. Mas vão minimizando, assim, alguns sinais do nosso envelhecimento. Não são os sinais do envelhecimento, não é, Sandra? Porque a pele, na realidade, ela é uma barreira natural para o nosso organismo, uhum, para os nossos órgãos. Então, de certa maneira, quando nós cuidamos da pele, nós estamos a cuidar do nosso corpo e do nosso organismo, porque ele nos protege de todo o ambiente externo a nós, com todas as intempéries ou até, digamos assim, infecções, alergias que possam surgir. Essa é uma barreira que protege o nosso organismo. Então, quando nós cuidamos da pele, seja do rosto, do corpo, nós estamos a cuidar da saúde do nosso corpo. Que é o principal, não é? Exato. Porque nós estando bem no nosso corpo, assim como tu falaste, livre de infecções, de inflamações, que muitas das vezes vêm à superfície, é refletido depois na nossa pele, não é? Exato. Esses cuidados todos são fundamentais. E nós aqui, Ju, nós sempre falamos muito sobre o aspecto físico, o lado físico, porque é necessário. A gente fala sempre no exercício, no cuidado da alimentação, na hidratação. Há sempre essa preocupação de nós alertarmos quem nos assiste para que tenham esses cuidados no seu dia a dia, não é? Para que possam ter realmente um envelhecimento mais saudável. Mais saudável, não é, Ju? E só aqui um parênteses. Quando falamos de envelhecimento mais saudável, às vezes as pessoas questionam. Eu tenho que cuidar da pele para ter um envelhecimento mais saudável. Porque os cuidados da pele são essenciais no funcionamento do nosso organismo. Uhum. Falaste aí da pessoa, por exemplo, beber bastante água, da pessoa comer comida saudável. Então, isso reflete-se quando nós fugimos dessa regra, isso vai se refletir na nossa pele. Uhum. Como muito sal e vê o que acontece na nossa pele. É, como muito açúcar e vemos as consequências da nossa pele. Porquê? Porque isso vai dentro do nosso organismo e automaticamente a barreira que protege o nosso organismo, que é a pele, fica fragilizada, não é? E não tem como proteger, não é? Como blindar ali todas as agressividades que vêm assim, não é? Mas Ju, nós temos algumas dicas, não é? É verdade, nós vamos falar com a Michelle Hermes e ela vai dar-nos umas dicas não só faladas, como também vai ter a oportunidade de ver como fazer, como cuidar da pele e até como se maquilhar. Porque, digamos, nem todos nós nos sabemos maquilhar. Olha, eu tenho que falar a verdade. Eu não sou muito boa maquilhadora, não. Mas... Quando nós falamos em maquilhagem, as pessoas normalmente dizem assim, ponho muitos produtos, o que é que eu tenho de pôr? E na realidade, a beleza da pele não está nos produtos que nós usamos para tapar os nossos defeitos, assim, mas no tratamento dela. Então acompanhe estas dicas com a Michelle Hermes.